Olá, amigos! Sejam bem-vindos para mais um momento de reflexão. Vamos refletir hoje com a benfeitora Meimei, em sua mensagem titulada Confia Sempre. Ela se encontra no livro Cartas do Coração. É uma psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos então à nossa reflexão? Não percas a tua fé entre as sombras do mundo. Ainda que os teus pés estejam sangrando, segue para a frente, erguendo-a por luz celeste acima de ti mesmo. Crê e trabalha. Esforça-te no bem e espera com paciência. Tudo passa e tudo se renova na terra. Mas o que vem do céu permanecerá. De todos os infelizes, os mais desditosos são os que perderam a confiança em Deus e em si mesmos, porque o maior infortúnio é sofrer a privação da fé e prosseguir vivendo. Eleva, pois, o teu olhar e caminha, luta e serve. Aprende e adianta-te. Brilha a alvorada além da noite. Hoje é possível que a tempestade te amarfanhe o coração e te atormente o ideal, aguilhoando-te com a aflição e ameaçando-te com a morte. Não te esqueças, porém, de que amanhã será outro dia. Amigos, não percamos a nossa fé diante das tempestades da vida. Elevemos o nosso olhar ao céu, buscando forças e confiança em Deus. Como nos orientou Meimei nesta mensagem, tudo passa e tudo se renova na terra. E amanhã, meus amigos, será um novo dia, com novas esperanças, novas possibilidades de tudo melhorar. Confie sempre, segue adiante e não se esqueça, tudo passa. Fiquem todos na paz. Um beijo no coração de todos vocês. E até o nosso próximo momento de reflexão. Gratidão, meus amigos.